Network Negócios é um programa semanal onde os negócios entram na rede do nosso conhecimento. Todas as semanas trazemos a inovação, o empreendedorismo, os grandes e os pequenos projetos de sucesso que vão estar aqui no Network Negócios. Network Negócios, este sábado na RTP Internacional. A informação corre em todos os sentidos. A comunicação faz-se em todos os lugares. A notícia pode ser vista daqui, dali, de onde estiver. Eixo Norte-Sul, com Dina Aguiar. De segunda a sexta-feira, na RTP Internacional. O próximo Aqui Portugal vai fazer uma viagem no tempo. O presépio vivo de Priscos será o nosso cenário. Serão 30 mil metros quadrados de presépio e mais de 800 figurantes. Vamos celebrar o nascimento de Jesus. Juntos, fazemos a festa em Priscos. Todos juntos? Todos juntos. Feliz Natal! Aqui Portugal, este sábado, na freguesia de Priscos, para ver na RTP Internacional. Nos últimos 15 meses, 47 crianças, filhos de portugueses no Reino Unido, foram entregues aos serviços sociais. Algumas apenas por existir um potencial perigo. Muitas acabarão por ser adotadas sem consentimento dos pais. Isto faz algum sentido? A lei não muda e o sofrimento não para para pais e crianças separadas. O debate, esse acontece aqui no Decisão Nacional, porque a decisão é sua e eu conto consigo. Decisão Nacional. Este domingo na RTP Internacional. Há uma hora em que o coração dos portugueses bate mais forte. Da cidade. Hora dos portugueses, o dia-a-dia das comunidades portuguesas. A festa da lusofonia. Este domingo na RTP Internacional. Esta sexta-feira, em direto do Vaticano, Missa do Ano Novo, presidida por Sua Santidade, o Papa Francisco. Nunca fui, nunca pensei ser o dono disto tudo. Eles é que são os donos disto tudo. E já tomaram conta do seu sábado. Donos disto tudo, este sábado na RTP Internacional. Este domingo, finais do Campeonato Nacional de Futsal. Jogo 1, Sporting, Benfica, na RTP Internacional. Hoje fui ao meu banco e tratei de tudo com rapidez, comodidade e simpatia. Depois fui à minha nova seguradora e tratei de tudo com rapidez, comodidade e simpatia. Viu a diferença? Eu também não. Vá à seguradora como quem vai ao banco. Chegou o BIC Seguros, a seguradora do Banco BIC. BIC Seguros, seguramente juntos. Precisa de uma casa nova? Com o BIC chega lá. Se quer um computador novo? Com o BIC chega lá. Se quer renovar a sua casa? Com o BIC chega lá. Se quer um carro novo? É claro que chega lá. O crédito do Banco BIC é o caminho mais fácil para chegar onde quer. É muito mais fácil do que imagina. Banco BIC. Crescemos juntos.